Que isso, cara? Chique demais. Então, prova ritual agora. Tem mais ritual aqui, Cláudio? Tem, né? Ele é cheio dessa ideia. Eu acho que o Glauco não vende pra solteiro, não, só casado, tá? Oi. É só tirar foto pra dentro também? Vamos lá. Então, 200 em um, tá? Caramba! É. Que chique. Aí, se quiser fazer um chá de